Eu sei, porque o filho da do Dr. José Ricardo veio até aqui. Por que ele veio até aqui? Ele só pode ter vindo até aqui pra... Porra nenhuma! Será? Tomara que seja verdade. Tomara que aqui. Música esquisita. Prefiro... Talco. Talco! Ai, como você é bi. Pra mim, quanto mais novo o pai, melhor. Será que ele é gozado? Imagina, ter um pau inteiro. Deve ser animal. O pau. Tenho certeza que ele vai querer pegar a menina. Acertar. Que pena, né, Cris? Que não vai ser você. Tchau. Faz alguma coisa. Tesão, mano. Quero um beijo de língua. Já avisei que vai dar merda isso. Chegou. Foda-se. Ai, que horror. Por favor. Me come. Eu só queria ter um papai.